Boa tarde. Que bom que vocês se mantiveram aqui na sala, né? A gente vai continuar com outra web palestra. Já estamos com a doutora Regina Ramos, que é pediatra e infectologista do Hospital Universitário Oswaldo Cruz. A gente já está colocando aqui a apresentação dela. Bem-vindos, bem-vindas a essa web palestra também, né? É um prazer tê-los e tê-las aqui. Imagino que vocês aprenderam muito, né, com a Eveline na web palestra que finalizou recentemente. Como Juliana já expressou a nossa gratidão como núcleo de telesaúde para a equipe do Luiz Valério, né, a política que está à frente da política LGBT na SES Pernambuco. E agora a gente vai precisar abrir a câmera da sala de vídeo, onde está a doutora Regina Ramos, Laura Patriota, da área técnica, e a Arabella, que elas vão se apresentar melhor, são representantes da área técnica dessa política, né, da pessoa com deficiência. E para a gente é uma honra poder apoiá-los de algum modo, né, nessa agenda. Então, consegue já abrir a câmera, Abraão, a câmera da doutora Regina, para a gente começar. Aproveito para compartilhar com vocês algumas informações aqui, né, do Núcleo Telesaúde. Todas as pessoas que estão aqui assistindo com a gente poderão emitir um certificado na nossa plataforma. A gente vai colocar aqui o link, tá? Juliana acabou de colocar o link que vocês podem convidar outras pessoas para assistir essa web. Isso aqui é um ambiente aberto, fiquem à vontade. Mas a gente vai botar também um link onde vocês poderão obter a certificação desta web. Quem não está conseguindo ouvir, a gente vai escrever aqui no chat, gente, para poder apoiá-los também, tá? E sobre o certificado, a obtenção do certificado, quem tiver também alguma dificuldade pode encaminhar um e-mail para a gente no suporte da teleeducação. E então, gente, Juliana colocou aqui o link que vocês poderão emitir o certificado. Vai precisar fazer um cadastro na nossa plataforma, quem ainda não tem, na plataforma de ensino do Núcleo de Telesaúde. E também vai precisar, depois, né, que faz o cadastro, responder umas perguntinhas, aí vocês vão ter o certificado. A gente já está aqui com a apresentação da doutora Regina. E para a gente viu aqui, né, também a orientação para porventura, algum momento vocês não conseguirem ouvir, mas vão precisar habilitar o áudio se ao longo da web ocorrer isso, tá certo? Então, o Abraão, da nossa equipe técnica, escreveu aqui, já fica como uma dica também se ocorrer isso ao longo da web. E para as pessoas que de fato não estão conseguindo nos ouvir, que vai ler aqui no chat. Bem-vinda, doutora Regina. Está abrindo aqui a câmera, é um prazer imenso recebê-la. E vai estar também com a equipe técnica. A gente já passa para vocês. Pronto, então, vocês já estão vendo aqui, né, no nosso vídeo, na nossa câmera, a doutora Regina, a Laura e a Arabella. Então, Regina, gratidão, né, da equipe do Núcleo Telesaúde por este momento. Dizer a todos e todas que essa web está sendo gravada e quem não pôde assistir nesse momento e quem precisar assistir novamente, vai acessar nosso canal no YouTube, onde estão sendo hospedadas todas as web palestras. E as nossas agendas estão sendo publicadas também nos nossos canais, né, nas redes sociais, Instagram, Facebook e no nosso portal. Então, eu passo agora para a doutora Arabella.
que representa a gerência, né, dessa política da pessoa com deficiência, e ela também vai apresentar a nossa ilustre convidada de hoje. Então, doutora Arabella, fique à vontade, eu vou desligar aqui minha câmera e a gente vai continuar apoiando-as no chat, tá bom? Tá bom, muito obrigada, Thalita. Boa tarde a todas, a todos, a todes. Dando continuidade às nossas ações voltadas para a Semana da Pessoa com Deficiência, né, que começou no dia 21 e vai até amanhã, dia 28. Então, a gente está realizando essa web palestra tão importante, né, com a doutora Regina Selle, que é pediatra infectologista do Hospital Universitário Oswaldo Cruz, a UPE, que vai falar com a gente agora, dialogar sobre como cuidar da criança com deficiência e Covid-19. Doutora Regina, muito obrigada pela sua presença aqui. A gente está também com Laura Patriota, que é a coordenadora do Núcleo de Apoio à Família da Criança com Síndrome Congênita do Zika Vírus, que está com a gente nessa ação também pela Semana da Pessoa com Deficiência. Por favor, doutora Regina, pode iniciar. Obrigada, obrigada, obrigada a todos. Bom dia, não, né? Boa tarde. Eu tenho mania de trocar bom dia, boa tarde, boa noite. A gente vai falar um pouquinho, né? Antes, lógico, gostaria de agradecer o convite para falar um pouco sobre o Covid e a criança com deficiência. Eu, inclusive, estava aqui falando que eu acho que esse termo deficiência eu acho que é tão estranho, porque para mim, assim, todas as crianças são. Para mim, não tem criança com deficiência, tem crianças que têm especialidades no mostrar o carinho, o amor, elas compreendem. Eu vejo tudo isso, eu aprendi muito com os meus bebês, né? Com os bebês da síndrome congênita do Zika. Então, eu acho que, assim, essas crianças, elas ensinam muito para a gente. E a gente tem que captar a alma delas. Enfim, a gente está lidando com a pandemia, né? Que, infelizmente, está trazendo muitas controvérsias em relação ao tratamento, está trazendo muitas problemáticas, né? No desenvolver dos acompanhamentos ambulatoriais, acompanhamentos médicos de rotina, problemática intradomiciliar. A gente sabe o quanto tem o aumento de violência, né? Em alguns lares a gente vê isso. Então, assim, vamos tentar agora falar um pouco, né, do Covid e de como a gente pode, digamos assim, melhorar ou orientar melhor a família. Então, antes de a gente falar um pouco da parte de deficiência, né, dessa o foco mesmo, primeiro a gente vai tentar entender o que é a pandemia, o que é o Covid, certo? O que isso está ocasionando e o que a gente pode encontrar. Então, aqui a gente tem, eles estão vendo a bolinha? Então, aqui, só para vocês terem uma ideia, a gente tem muitas doenças emergentes que estão surgindo e que recrudescem também, que ressurgem também. Então, por exemplo, a gente tem a dengue no nosso país, no continente. Ela já, assim, já virou nossa freguesa, vamos dizer assim, porque a gente tem em todos os lugares. A gente não vai deixar de ter isso aqui no Brasil. O Zika, uma epidemia que teve há 5 anos atrás, está fazendo 5 anos que a gente teve o surgimento da Zika e, consequentemente, as complicações que a gente nunca sonhou que um vírus transmitido por um mosquito poderia causar, que era a microcefalia, alterações neurológicas em crianças e
provenientes de uma infecção congênita, né? A influenza, que está aí sempre anualmente, tem as vacinas, né? Tem a vacina anual, que a gente precisa sempre estar em dia. O ebola, né? Que é um vírus letal, que encontra-se na África. Pontualmente, teve um caso nos Estados Unidos que foi levado através assim, viagens, né? Um médico que esteve na África e que voltou para os Estados Unidos e teve a contaminação. O MERS-CoV, que surgiu em 2012, o SARS-CoV, foi o primeiro SARS-CoV, que surgiu em 2002. Então, assim, dentre esses, a gente ainda tem muitos outros, né? Tem a chikungunya, tem a febre amarela, isso só para citar, né? E que não está em um lugar só. Então, antes da gente falar também qualquer outra coisa, a gente tem que entender por que que o SARS-CoV é tão assim, por que que a gente tem que ter todo esse cuidado de uso de máscara, por que que a gente tem que ter cuidado do distanciamento, do isolamento social, por que que a gente entrou em quarentena, né? Porque ele é um vírus classe de risco 3. Essa denominação é vista a partir do CDC. Então, são laboratórios específicos, ou seja, o vírus de classe risco 1 são assim, essas viroses, a exemplo de determinadas diarreias, por exemplo, que é simples, entre aspas, né? Um classe de risco 2 é a esquistossomose, nossa freguesa também, né? Uma classe de risco 4 é o ebola, é aquele que tem um curto período de incubação e, consequentemente, para ir a óbito, evolução para óbito. Um risco 3 tem um alto risco individual e um moderado risco para a comunidade, ou seja, a propagação de uma pessoa para várias pessoas, certo? Então, em relação ao coronavírus, por incrível que pareça, nós temos 7 coronavírus presentes em seres humanos. Um deles, aliás, sim, 4 deles são esses daqui, com essas nomenclaturas, que ocasionam os resfriados comuns. E quando a gente vai pedir um painel viral, a gente pode ver aqui, ó, no painel viral temos influenza, adenovírus, vírus social respiratório, rinovírus, coronavírus, parainfluenza, né, os enterovírus. Então, esses vírus habitualmente já circulam entre nós, tá? São os de resfriado comum, que dão cansaço. Uns são mais prevalentes em uma região do que em outras. O exemplo, o vírus sincicial respiratório é mais prevalente no Sudeste do que aqui no Nordeste. Mas a gente também tem que pensar que por que que a gente não consegue diagnosticar tanto o vírus sincicial respiratório? Porque talvez a gente não faça exames com mais frequência como é feito no Sudeste. Então, tudo isso a gente tem que levar em consideração. Só que 3 desses coronavírus causam doenças potencialmente graves. Como a gente já falou, o SARS-CoV, que foi em 2002, o MERS-CoV em 2012, né, que foi lá no Oriente Médio, e atualmente o 219-nCoV, que surgiu no final de 2019, que também evolui para uma doença grave, né, respiratória grave. Então, para a gente ter uma ideia, em relação, eu peço desculpas pela desconfiguração, mas às vezes fica aquém da nossa vontade. Então, o que é coronavírus? Esse é o termo, é a família do vírus. 219-nCoV foi o nome provisório para o vírus, que atualmente é chamado
SARS-CoV-2, né? E que foi o nome oficial, e que pela OMS, o SARS-CoV-2 ocasiona, né, acomete a doença, o COVID-19, coronavírus, vi de vírus ou vírus em inglês, e de disease. Então, a doença causada pelo coronavírus, né, 19, por conta do ano de surgimento desse vírus. A transmissão, todo mundo já sabe, mas é sempre bom a gente ressaltar, é a inalação de secreções, tosse, espirro, né? O contato pessoal próximo, né? Tocar ou apertar as mãos, tocar objetos, superfícies contaminadas, né? E aí, a partir disso, a gente vai, toca a boca, o nariz, os olhos, antes de lavar as mãos, pronto, tá feito a contaminação e, consequentemente, a possível adoecimento, né? Raramente tem a contaminação fecal, mas a gente já viu que também pode ocasionar. Tem alguns exames que, além da gente fazer o exame do nariz e da boca, que é o RT-PCR, né, nasofaríngeo, aí o que que acontece? A gente também pode ter esse mesmo exame na quantificação nas fezes. Porém, ainda que, pelo menos, eu não tenho conhecimento de laboratórios que façam a pesquisa aqui, mas já tem estudos que mostram assim, o quanto é eficaz em comparação com as outras amostras. E o período de incubação, que varia entre 2 a 10 dias, uma média de 8 dias. A transmissibilidade, esse aqui é importante a gente falar, por exemplo, aqui a rubéola, o smallpox, o sarampo. Uma pessoa, que é essa de amarelinho, pode transmitir para toda essa quantificação de gente, ou seja, em torno de 15 a 20 pessoas, um único paciente. No SARS-CoV, a gente pode transmitir de 1 para 3, mas a gente já viu que pode ser 1 para 1. Qual é a problemática do SARS-CoV? É a rapidez de adoecimento, certo? Diferente, digamos assim, de outros vírus que demoram por conta de um maior período de incubação. Esse aqui eu trouxe, eu peço desculpas por estar em inglês, mas assim, aqui é para a gente ver a variação de mortes por dia ao redor do mundo em relação às outras doenças. Não é porque nós temos uma pandemia que tudo vai ser relacionado a vírus causador da pandemia. Então, a gente tem que ver o que está acontecendo na nossa região, qual é a epidemiologia da nossa região. Então, tuberculose, hepatite, outros tipos de pneumonia, a AIDS. Então, tudo isso, todas essas doenças, não foram embora, continuam. E qual é a nossa problemática? É ver qual vai ser o legado dessa pandemia lá na frente por um não acompanhamento adequado de pacientes que tenham essas doenças ou sequelas dessas doenças. Aqui, para a gente ter uma ideia em relação à duração do vírus em superfície. E, consequentemente, a gente vê o quanto é importante a gente manter a limpeza, né? Manter o distanciamento, o uso de álcool gel. Então, assim, em aço inoxidável, que são aqueles corrimões, ó, o vírus pode, uma pessoa pegou, por exemplo, eu estou aqui com esse controle, alguém com o coronavírus pegou nesse objeto. Eu peguei, não lavei a mão, o vírus está ali, ele fica em cada superfície, ele pode ficar um dia, 3 dias, né? Tem locais que ficam
até 9 dias. Então, assim, é importante que a nossa área esteja limpa. Por que que eu falo isso? Quantas vezes eu vejo um bebê que usa uma chupeta e essa chupeta bate em tudo quanto é canto e ninguém se atém a isso? Então, é um foco de transmissibilidade. Isso em relação à criança com deficiência, porque a criança não tem controle muitas vezes da onde pega e que leva a mão à boca, né? Então, isso é importante. Então, nós temos a síndrome gritosa. A Laura já foi passar o álcool de passar a gente já passou, foi buscar. Já foi atrás. Ela nem fala, eu tô aqui mexendo na máscara, eu peço desculpas, mas é que essa máscara, só com um pelinho maravilhoso, que dá uma irritação na gente, né? Tem vontade de arrancar, mas não pode. Então, síndrome gripal. É assim, são sintomas inespecíficos de um resfriado, de uma virose, né? Então, eu vou ter febre, tosse, dor de garganta, dor muscular, dor de cabeça e, assim, moleza, prostração. Se a gente for ver tudo isso, alguns desses sintomas se assemelham à arbovirose, né? A qualquer outra virose. Síndrome respiratória aguda grave é uma evolução da síndrome gripal. Aqui a diferença é que eu vou ter uma baixa de saturação, ou seja, eu não vou conseguir manter uma saturação, nível de oxigênio alto no meu organismo, né? Eu vou precisar de suporte de oxigênio, na maioria dos casos. Eu vou ter um cansaço, né, um desconforto respiratório, que o aumento da frequência respiratória varia de acordo com cada faixa etária. Eu posso ter uma piora das comorbidades, ou seja, o vírus, não só o SARS-CoV, a COVID, pode piorar as comorbidades, mas também outras doenças, né, outras viroses, infecções bacterianas, elas podem também piorar as comorbidades, tá? E a hipotensão, né, em relação à pressão arterial, ou seja, cai a pressão, né, o paciente fica mole, pode evoluir para um desmaio, alguma coisa assim, que a gente tem que se ater e ficar bem atento a isso. Como é que o COVID ele se apresenta na maioria das crianças? Tá? Então, esse foi um dos primeiros trabalhos vistos lá em Wuhan, que foi a cidade de origem, onde foi primeiramente detectada a virose, né, o COVID. Então, a presença de febre é muito importante. Entre 138 pacientes, 99% tiveram febre. 70% tiveram fadiga. No caso de criança, o que que a gente vai ver? Moleza, hipotonia, né? Se for uma criança com deficiência, a gente... Ah, como é que eu vou saber se a criança está fadigada ou não? A criança vai estar molinha. A gente conhece a criança, né? Principalmente o cuidador, o pai, a mãe. É o que eu sempre digo. Quem mais conhece o seu filho é o pai e a mãe, né? Então, ele sabe, ó, meu bebê não tá bem, meu bebê tá mole, não tá comendo, ele tá tossindo mais, ele tá, assim, irritado, ele tá, assim, não me toque, né? Por quê? Porque mexe nele e dói, né? Então, aumenta a produção de secreção e evolui para um cansaço. Então, todos esses são sintomas e sinais que a gente pode ver nas crianças, principalmente se essa criança vai na atenção básica. Então, a gente tem que ter esse feeling, certo? Não é que, assim, a febre pequenininha. Se for um bebê pequeno e até um idoso, a gente não pode necessariamente pedir, né, entre aspas, que ele tenha febre. Pode ser que pulse sem febre, porque são extremos de idade, tá? Então, a gente tem que ver como que esse paciente está evoluindo. Infecções assintomáticas também foram descritas. Aí você pergunta, e aí, como é que eu vou saber se uma criança, você está me dizendo que tem
Assintomático não tem. Assintomático não tem sintomas. No máximo, vai ter assim uma moleza, mas é praticamente perceptível. É assintomático. Ou oligossintomático, que são pequenos sinais e sintomas, assim, uma tosse esporádica, né? É uma dor no corpo. Teve uma febrícula, que não é nem assim, a mãe diz que é febre interna, que eu acho isso fantástico, né? Não discorrendo disso, mas assim, é a visão que a mãe tem, eu acho que a gente não pode dizer, isso não existe, febre interna não existe, é a visão da mãe, talvez isso seja a mãe dizendo que o bebê não está bem, então a gente tem que valorizar certas queixas maternas, né, do cuidador. Aqui é uma ilustração em relação à famosa síndrome inflamatória multissistêmica que a gente está relacionando ao COVID, tá? Esse é um trabalho que saiu recentemente. Então, essa aqui é uma ilustração em que a gente pode ver sinais neurológicos. Aí eu digo, mas se a criança já tem sinais neurológicos, como é que fica? Exacerba. Uma criança que potencialmente não condicionava, está condicionando. Conjuntivite. Não é aquela conjuntivite que vai sair a rinela, né? Que vai sair secreção, que tem o prurido. É aquela hiperemia do olho, vermelhão da bola branca do olho. Certo? Lábios secos. Sinais, assim, respiratórios, ou seja, o desconforto respiratório na síndrome multissistêmica é menor, mas a gente pode ter. O acometimento do trato gastrointestinal, que envolve diarreia, dor abdominal importante, que pode simular um abdômen agudo. O que é um abdômen agudo? Um apendicite, por exemplo, certo? A gente toca a barriga, a mãe diz, aí não consegue que toque na barriga dele. Já tive paciente na restauração que o cirurgião colocou na sala e foi uma laparó branca, como a gente chama. Ou seja, achou que era um apendicite, na verdade, ele estava fazendo uma síndrome multissistêmica. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Mancha no corpo, vermelhidão no corpo, que pode ser de qualquer característica, que é um rash polimórfico, pode ter várias formas, tá? Febre. Na síndrome multissistêmica, a gente tem, preferivelmente, que ter febre. 100% tem febre. Gânglios, né? As famosas ínguas, pode ser que apresente. E alterações cardíacas, né? Mas esse aqui eu só vou poder ver se eu auscultar a criança e achar que tem um sopro. E a partir daí pedi um ecocardiograma, mas nesse ponto a criança está internada em um serviço, em um hospital, possivelmente terceirizado. Então, eu falei das assintomáticas e dos oligossintomáticos. Se vocês acham que é pouco, não é. Essa ponta do iceberg aqui é o que a gente vê de casos notificados, de casos de sintomas de mais gravidade. O que está fora da nossa vista são praticamente os casos assintomáticos. Então, uma criança que tenha febre, uma criança que está evoluindo com uma gravidade, por que não pensar que ela está evoluindo com alguma complicação relacionada ao COVID? A gente tem que ver se o cuidador, se a família, o familiar, o irmão não teve sintomas clínicos que foram compatíveis com achados para a COVID. Então, teve um quadro gripal? Será que não foi COVID? Porque a gente sabe que muitos exames ainda não são totalmente fidedignos. Então, assim, a gente tem que ver muito da epidemiologia desses e juntamente com a clínica que o paciente apresenta. Em relação à prevenção, né, aí eu trouxe essa ilustração.
aqui é um aperto de mão que a gente pode colonizar até 124 milhões de bactérias, né? Aquele toque da mão, assim, ah, hello, oi, tudo bom? Toca aqui, né? 55 milhões. Ou então é um murrinho que a gente sempre vê, o cotovelinho, né? Aí tem 7 milhões. Então vamos fazer namastê, né? Ou assim, porque a gente não está tocando em ninguém, não está compartilhando bactérias, vírus, etc. Né? Lembrar que numa criança com deficiência, se a gente toca na mão, essa mão vai para a boca, a criança não tem autonomia de fazer a limpeza. E muitas vezes o cuidador, o acompanhante, nem se liga nesse detalhe de fazer a higienização, certo? Fora que não vai conseguir lavar a mão com água e sabão na maioria das vezes, porque vai estar na rua, vai estar em serviços de transporte. Então, isso tudo a gente tem que ter o máximo de cuidado. A importância da máscara. Então, eu estava comentando que antes de chegar aqui na sede, eu fui na farmácia, aqui perto, de 3 pessoas, 2 não usavam máscara. Então, assim, é uma coisa que precisa educação da população ficar fazendo aquele mantra, né? Use máscara, use máscara, use máscara. Eu acho que algum dia chega na cabecinha da gente, né? No Japão, já está todo mundo usa. Independente de Covid ou não, todo mundo usa. Então, aqui, a gente também deveria usar por mim, por vocês, por crianças, por todos, né? Porque só assim a gente consegue melhorar a circulação viral. Então, se eu tenho uma pessoa que não usa máscara e uma usando uma máscara, a probabilidade de ter contágio, 70%. Se uma pessoa usa máscara, mas a outra pessoa está doente, aí 5%. Se as duas usam máscara, 1,5%. Então, a gente vê o quanto o uso de máscara é importante. Seja ela máscara cirúrgica, N95, máscara de pano, certo? Só ter o cuidado do armazenamento, isso também é importantíssimo. Tá? Lembrar que uma criança menor de 2 anos ou de 5 anos, ou crianças que tenham algum cuidado especial, não vai poder usar máscara, porque ela pode gorfar e broncoaspirar, você não vê ela sufocar. Então, criança não deve usar máscara nesse sentido, tá? Então, será que ser uma pessoa com deficiência significa que essa pessoa vai estar mais vulnerável ao Covid? É isso que a gente precisa ver. Nem sempre uma criança com deficiência, uma pessoa com deficiência está vulnerável por ela ser deficiente, mas talvez por ela ter comorbidades ou por ela ter alguma implicação relacionada à sua doença de base, né? À sua deficiência de base, vamos dizer assim. Então, a gente também tem que lembrar outros grupos, indivíduos que apresentam sequelas graves, com restrições respiratórias, são aqueles pacientes acamados, aqueles pacientes que precisam usar o que a gente chama BIPAP, que tem cansaços de repetição, dificuldades na comunicação, né? Cuidados pessoais, indivíduos com condições autoimunes, são doenças autoimunes, doenças que tenham imunodeficiência primária, né? Ou secundária, dependendo se essas pessoas estão em condição ou se usam alguma medicação que possam causar baixa da imunidade. Os indivíduos acima de 60 anos, a senescência a gente sabe que é um processo de envelhecimento das células do organismo, então isso tende a fazer a pessoa ser mais suscetível a determinadas doenças.
indivíduos que apresentam diabetes, hipertensão, cardiopatia, pneumopatia descontrolada, nefropatia, indivíduos com doenças neurológicas e indivíduos em tratamento de câncer, principalmente aqueles que estão em vigência de quimioterapia ou radioterapia. Então, para o grupo de risco, algumas medidas como distanciamento social e isolamento pessoal podem ser impossíveis para quem requer, por exemplo, apoio para comer, para vestir e tomar banho. Então, assim, a gente teve um caso de uma criança que foi infectada pelo seu cuidador. Infectou a mãe, a família, e, consequentemente, era um profissional que estava praticamente assintomático. Mas o que pode ter acontecido? O não uso de EPIs, que seriam os usos de máscara, lavagem de mãos, o distanciamento, tudo isso. Então, a gente tem que ficar muito atento a nós mesmos, que cuidamos dos bebês, né? Como também aos cuidadores intradomiciliares. Nós, profissionais de saúde, também a gente pode transmitir para o bebê, para o paciente, né? Então, a gente tem que ser aquele equilíbrio de cuidados. Os cuidados, eles precisam ser reforçados, né? Lavar frequentemente as mãos, o uso de álcool gel, ou seja, se a gente está atendendo o paciente, é imperativo que a gente use, que a gente higienize antes de examinar, depois que examinar. Se a gente não tiver, no momento, água e sabão, álcool gel, tá? E a etiqueta respiratória. Eu não posso, por exemplo, licença, colocar a máscara aqui e fazer assim. Não. Eu tenho que estar completamente atrelada aos meus EPIs. Tá? Quanto às pessoas com deficiência do grupo de risco em uso de medicamentos, que eu falei que eram as pessoas com doenças autoimunes, imunodeficiências primárias, secundárias, então essas pessoas não devem interromper o uso regular dessas medicações, a não ser que o médico diga que possa. E ficar atento, porque muitas coisas acontecem o seguinte: eu estou na pandemia, eu não vou no hospital, eu não vou na farmácia, porque não vai ter atendimento, porque eu não vou conseguir pegar a medicação. Ou então, a medicação está para terminar, tá assim, 2 dias para terminar, mas a mãe só viu o quê? Na sexta-feira. Vai passar sábado e domingo sem medicação. Isso já acontece legalmente, habitualmente, sem uma pandemia, imagine uma pandemia. Então, a gente ter essa noção em relação ao paciente, né? O cuidador, o agente da área da assistência básica, também pode ficar. Você está com a sua medicação? Como é que está a sua medicação? Isso já é um modo de ajudar ao paciente. O uso de medicações imunossupressoras pode levar ao risco da pessoa com deficiência contra a infecção, mas também é a sua medicação que impede da piora da doença de base. Então, essa pessoa que usa o imunossupressor, né, que usa um paciente, por exemplo, com pós-transplante, ele vai ficar isolado, ele tem que ir para a balada. Nesses indivíduos, as medidas de prevenção, elas devem ser rigorosamente redobradas. Aqui nós temos um ponto-chave da nossa aula, a vacinação. O pessoal já me chama a louca da vacina, porque eu fico no pé de todas as mães. Cadê o cartão? Ah, doutora, eu não trouxe o cartão. Tem que trazer. Cartão tem que ser parte, tem que ser o documento de identidade do bebê, né? Não ser só o cartão do SUS, mas o cartão de vacina, né? Então, assim, a gente não deve interromper. E assim, já teve muitos relatos de que o posto não estava funcionando porque estava na epidemia. Se não tem nesse posto, vai em outro,
Ah, mas como é que eu vou tirar o meu bebê de casa para fazer a vacina? Se você for toda paramentada, toda certinha, vai lá, faz a vacina e vai para casa. Porque, do mesmo modo, tem mães que vão para o shopping e vão passear, e vão para as baladas, mas não vai para o posto de saúde. Aí eu não entendo. A necessidade é de fazer o ajuste e orientar que essa mãe, se lá tiver toda a orientação de distanciamento, de álcool gel, de agilidade no, na aplicação da vacina, e principalmente assim, a gente lá no Oswaldo, a gente não parou o atendimento dos nossos bebês, certo? Aí o que que aconteceu? A gente fez o distanciamento, o distanciamento que já é preconizado, colocou cadeiras, né, em pontos chaves. Então, tudo isso pode ser feito no posto de saúde relacionado, né? E, assim, tudo em prol para a gente não poder perder essa chance. Porque eu estava até comentando, daqui a um ano, vamos dizer, mais adiante, a gente vai perder determinados... Pode ter a volta de determinadas doenças que seriam imunopreveníveis. Ontem saiu uma reportagem de que a África parou a propagação do vírus pólio selvagem. Ou seja, não tem casos na África. Veja que vitória em plena pandemia. E aqui a gente conseguiu que o sarampo voltasse. Por quê? Porque não teve a prevenção de 95%, né, que é o nosso percentual adequado de prevenção de doenças imunopreveníveis. Então, isso é muito importante. No curto, médio e longo prazo, as consequências dessa perda para as crianças podem ser mais graves do que as causadas pela pandemia. Justamente porque a gente pode ter o retorno de doenças que antes estavam controladas. Aqui perdeu um pouco eu fiz uma gravaçãozinha, mas não tem problema. Aqui era realmente falando tudo isso que eu tinha dito e mostrando o calendário vacinal em crianças menores de 5 anos, que essas crianças, elas precisam manter o seu calendário atualizado. Se, por exemplo, a montanha, Maomé não vai à montanha vai a Maomé. Então, a gente de saúde vai lá, procura saber como é que está aquela família, se o cartão de vacina está adequado. Chama a mãe e diga, olha, vamos fazer a vacina. Então, tem dificuldade, leva a vacina para aquele paciente em específico que não pode fazer uma locomoção imediata, eu acho, até a casa do paciente com todo o armazenamento adequado. Deverão evitar as pessoas o contato direto com deficiência, né? O contato com a pessoa com deficiência, cuidadores ou familiares, caso essas pessoas apresentem sinais e sintomas gripais, né? Então, sempre usar proteção individual. Todos devem ser orientados a higienizar com frequência as mãos, né? E o uso do álcool gel. Praticar o distanciamento, evitando apertos de mão, abraço. Ah, tem uma mania de que todas as crianças têm que beijar a mão e têm que beijar o rosto de menino, eu não sei o que danada é isso. Parece que nunca viram criança na face da terra. Até brinco assim, criança não é ter, tá, é todo mundo lindo, maravilhoso. Tudo igual, vamos preservar nossos bebês, né? Vamos preservar nossas crianças. Ao ajudar um cadeirante, por exemplo, se eu for pegar na cadeira, eu tenho que lavar a mão com álcool gel, eu tenho que higienizar minha mão antes de tocar.
e depois de tocar. E também para ajudar o cadeirante a fazer uma transferência, enfim, a mesma coisa. Eu tenho que passar álcool gel e, posteriormente, eu lavo a mão e passo álcool gel, tá? Eu tenho uma mãe cadeirante e a gente faz sempre esse cuidado. Quando eu saio com ela para algum médico, porque velhinho adora médico, né? Santo Senhor, mas é. Então, quando volta, a cadeira, daqui a pouco tá passando, eu tô dando um banho de água sanitária, só para vocês terem a louca da água sanitária, né? Mas é porque é um objeto que é de uso pessoal, no íntimo do paciente, porque é o seu meio de transporte, né, de locomoção. Os serviços de reabilitação, por meio de equipe multiprofissional, vai fazer a avaliação clínica individual. Os serviços de reabilitação deverão identificar o público de risco e orientá-los para os determinados isolamentos. Serviços também deverão estabelecer protocolos e restrições, ou seja, tudo aquilo que eu já falei, juntamente com o uso de EPIs. E lembrando também que a gente tem as teleconsultas. Eu tenho essa experiência com o sistema aqui da SES, associada ao Carlos, onde a gente está fazendo teleconsulta para as crianças, por exemplo, com síndrome congênita do Zika. Eu estou fazendo a orientação, muitas mães têm uma dúvida ou outra que a gente pode tirar nessas consultas, né? Que não necessariamente precisa levar a criança até o serviço. Ou então, se essa criança foi a uma urgência, tinha sinais e sintomas, a mãe quer saber, quer tirar alguma dúvida. Então, tem essa possibilidade. Lógico que a gente sabe que nem sempre todas têm um acesso à internet a viável, né? E nem sempre tem o entendimento de mexer nessas parafernálias assim, informatizadas, que eu também me atrapalhava muito no início, agora eu já estou mais ou menos dominando. Então, a gente tem que ter esse olhar, orientar, é procurar saber, ó, eu não consigo ir no posto. Como é que eu faço para fazer uma teleconsulta, tirar uma dúvida? Eu acho que isso a gente tem essa capacidade e a SES, a Secretaria do Estado, vem orientando isso já há algum tempo. Esse aqui foi um achado na internet que eu vi, que eu fiquei horrorizada. Mas que também, assim, poxa vida, eu não tinha pensado nisso. Tem cuidador que mora sozinho, por exemplo, com seu filho, com um parente. E se esse cuidador infectar, tiver o coronavírus, quem é que vai cuidar dessa criança? A gente também tem que ver a situação. Né? Essa criança faleceu depois de uma semana, porque ninguém foi alimentar essa criança. Ele ficou sem alimentação. Então, assim, a gente precisa também ter esse outro olhar, essa outra visão. Ver realmente quem é que precisa. Porque esses pacientes, eles estão sobre nossa responsabilidade. Uhum. Né? Então, é uma responsabilidade muito grande. E a gente que está em serviço básico de saúde, a gente conhece cada um pelo nome, conhece a situação, sabe de todas as fofocas. Eu nunca vi saber tanto de fofoca como comunidade, pela fé. Então, a gente também sabe, se fulano, eu nunca mais vi fulano, vai lá ver, tá tudo bem, entendeu? A gente tem criança, como também tem os idosinhos, né? Tem os idosos que também precisam vir. E isso aí eu li, eu fiquei tão... Chocada, né? Chocada, eu fiquei chocada, fiquei revoltada, não sei nem o que dizer, porque isso realmente nunca me passou pela cabeça. Entendeu? E é uma realidade. E não foi no nosso país. A pandemia trouxe uma sobrecarga grande para os familiares que precisam cuidar das crianças, como, por exemplo, na síndrome congênita do Zika. Né? Então,
auxiliar essas mães cuidadoras de forma remota, como a gente falou, né? Crianças tiveram os tratamentos presenciais interrompidos. Por que esses tratamentos? Equipe multidisciplinar, ou seja, fonoterapia, terapia ocupacional, fisioterapia motora, fisioterapia respiratória principalmente. Quantas mães não vieram a mim dizendo, ah, eu estou achando que meu filho está regredindo. Então, vejam o que é as consequências de uma pandemia. Não é só na economia, não é só individualmente, mas é globalmente. Então, assim, são famílias que enfrentam desafios, né? Nas consultas também online, as orientações online, né? As chamadas por vídeo, que nem sempre todas têm. Como são as crianças que estão agora todas fazendo aula online, né? Então, e a necessidade do isolamento físico é importante. Então, qual seria a hora adequada de retorno? Isso que a gente está vendo gradativamente. Quando o governo faz a liberação gradativa dos serviços, é justamente propiciando que naquele momento, se tiver tudo certo, naquele momento a gente vai poder voltar. Quanto mais certo for feita as coisas, uso de máscara, distanciamento, tudo, então o que, é que vai acontecer? A gente volta para as terapias, a gente volta para as consultas em tempo e hora adequados. Mas a gente vai. Eu já encontrei criança no shopping. Aí tem mãe que diz, qual vai ser a hora de retornar para... Eu não vou retornar com meu filho para fazer aula essencialmente presencial ou a consulta. Mas encontrei ela no shopping. Ou na praia. Mas eu encontrei essa paciente no shopping. Aí eu, oi? O que ela está fazendo aqui no shopping? E ela não quer voltar para... Então fica incongruente. Uhum. Então, assim, a gente tem que ver o que é realmente importante, né? O impacto ainda a gente tem que pensar nas pessoas com deficiência que moram em instituições, né? Sejam elas psiquiátricas, de assistência, orfanatos, creches, centros de reabilitação, instituições para idosos. Quantas instituições para idosos foram impedidas de ter as visitas, né? Crianças que deixaram de serem adotadas porque não podiam ter aquelas visitas presenciais, aquele convívio social, né? Então, assim, tudo isso que a gente faz impacta em alguma coisa. Ou aquilo que a gente deixa de fazer, né? Ou faz assim, sem nem pensar. Enche uma praia, gente. Enche uma barzinha, não sei o quê, né? Tem umas redes aí. Então, tudo isso impacta muito e vai bater no lado mais fraco, no lado de quem realmente precisa e que não tem nada a ver e que não está embalada nenhuma, né? Pessoas institucionalizadas com deficiência enfrentam o risco de contrair por conta das condições de saúde, dificuldades de distanciamento, né, entre residência e funcionários. E, além disso, eles ainda entram com o aumento da violência, né, da negligência, da contenção, enfim, é aquela cascata. Esse aqui é um relato que eu vi na internet e eu achei muito interessante, né? Nesse caso, essa criança de 4 anos, né, faz ao menos 6 terapias: fono, fisioterapia motora, fisioterapia aquática, terapia visual e fisioterapia respiratória. Com a fisioterapia respiratória e a fono, ela vai fazendo movimentos para que a respiração fique melhor e ela possa engolir a saliva melhor, para que não engaje. Essa criança mora com os pais, com a irmã de 3 e o irmão de 9, que tem deficiência intelectual. Então, não é só. Em um mesmo lar, eu posso ter mais de uma pessoa
que tem as suas necessidades especiais, as suas alguma doença com necessidade de isolamento e de acompanhamento multidisciplinar. Então, assim como a irmã mais nova, depende de terapias para poder se desenvolver, que também foram paralisadas. Se ficar muito tempo parada, vai esquecer de tudo que aprendeu. E eu já tenho notado isso. Isso aqui foi em 2 meses. Isso aqui foi em final de maio, se não, início de maio, que a gente já tinha 2 meses de pandemia. Imagine agora que tem 6 meses, né? Então, para a gente fazer as considerações finais, né? Então, não é o fato da criança ser portadora de deficiência que significa que ela tem a maior vulnerabilidade ao vírus, certo? Contudo, pode se enquadrar no grupo de risco se tiver, por exemplo, restrições respiratórias, condições autoimunes, entre outras doenças. Por isso, que é a importância de seguir as orientações em relação aos cuidados com higiene, distanciamento e isolamento social, juntamente com os que trabalham, né, como cuidadores, equipes de home care e especialistas em geral, porque nós também somos uma fonte de transmissão, né? Acho que era basicamente isso. Não sei se tem abertura a perguntas, mas assim, fica à vontade. Eu achei maravilhoso, estava aqui anotando algumas coisas, aprendendo com a doutora Regina. Ela fez uma aula bem didática, né? Eu acho que, eu não sei, como eu não estou vendo, vamos minimizar, doutora Regina, como é que... lá embaixo, ó, lá do canto direito, para a gente ver se tem perguntas. Não sei se a Thalita está nos ouvindo. Como é que vai funcionar as perguntas? A gente vai ler, Thalita, ou vocês... Como é que funciona? Me explica, que eu já... Oi. Oi. Então, pelo tempo, a gente estourou um pouquinho, né? Assim, terminando no horário. Vocês sentem a vontade de querer discutir rapidamente? Deixa eu ver. A doutora Regina tem tempo ainda? Ela já tem disponibilidade com a Thalita. Thalita não é Juliana, né? Que tá falando. Deixa eu só ligar minha câmera. Pronto. É que eu tô de apoio. Eu também nem me percebi. Desculpem pelo passar da hora, eu me empolguei. Mas foi maravilhoso. Não, chegou. Foi na hora certa. No caso, a gente aqui, né, na Teleeducação, a gente agradece imensamente, viu, a presença da doutora Regina. A presença de todos os participantes, inclusive quero lhe dizer que eu já enviei o seu certificado para o seu e-mail, doutora Regina. Ah, obrigada. E mandei também para o da área técnica, caso não consiga acessar pelo seu, e também o link aqui dos participantes, que também tem direito aos certificados. Lembrando que o pessoal... e não é cadastrado ainda na plataforma, precisa fazer o acesso e na página de registro. Lá vai fazer uma avaliação satisfatória, que vai gerar o certificado também. E aí, no chat, doutora Regina, a gente tem muito elogio. É um assunto muito importante, viu? Mas é muita gratidão. Luiz Valério, inclusive, falou aqui: parabéns por um momento tão rico e cheio de informações necessárias para toda a população. Vivências e observações do cuidado para as pessoas com deficiência é algo urgente e necessário. Exatamente, Luiz. Exatamente. Você, doutora Regina, começou falando, iniciando com uma fala muito forte para mim. Que é você não ver essa pessoa com a deficiência, você vê ela como um todo, como uma pessoa normal,
Isso é algo que a gente precisa realmente aprimorar, realmente levar, não é só profissionais de saúde, é como um ser humano mesmo. Até exatamente. A questão da empatia, você se colocar no lugar do outro, é você ter o respeito. Então, eu só tenho gratidão. Aqui no chat a gente não teve nenhuma pergunta. Eu passo para vocês, se tiver algum comentário, mas a Teleeducação agradece imensamente. Tá? Namastê. Tem que ser assim, né? Namastê, não pode tocar. Então, eu queria fazer uma consideração, que a gente está nesse trabalho também, e ao longo da semana a gente lançou alguns cards, que era justamente o cuidado que se tem que ter com a pessoa com deficiência em tempos de Covid, para a prevenção, né, do Covid. E aí, muito do que você falou veio complementar justamente essas informações que a gente deu. Esse cuidado, porque muitas das pessoas com deficiência... Não é necessariamente que ele esteja mais vulnerável por ser pessoa com deficiência, mas a vulnerabilidade se dá muitas vezes pelos equipamentos e tecnologias assistivas que eles precisam para poder estar em igualdade de condições com as demais pessoas. Então, são essas tecnologias e esses equipamentos que têm que ser redobrados os cuidados de higiene, né? Porque uma pessoa cega, por exemplo, é uma pessoa que vai fazer uso do reconhecimento tátil, é uma pessoa que vai fazer uso do braille para se comunicar também, né? Então, são superfícies que ele tem que tocar para poder estar em contato com o mundo e saber do que se tratam as coisas que estão ao redor dele também, né? Então, e a mesma coisa para a questão da pessoa surda, com um aparelho auditivo, todo o cuidado que tem que ter de higiene com o aparelho auditivo, né? Exatamente. E quando a gente pensa em adultos, é uma coisa. E quando a gente pensa em crianças, todos esses cuidados não são redobrados, são quadruplicados, porque as crianças, elas têm essa tendência, né? De pegar, de mexer, de... Porque faz parte, porque é criança, né? E aí, por mais que a gente não pode delegar a criança uma responsabilidade que cabe a nós. Exatamente. Né? Seja no tomar medicação, seja na coisa de higiene. Eu acho lindo quando eu vejo um bebezinho assim com a máscara, com a face shield. Mas assim, a gente sabe que não é o adequado para ele, e sim o que a gente pode fazer por ele. Exatamente. Né? É isso, então assim, eu agradeço profundamente, foi assim uma aula espetacular, né? E a gente viu numa só aula toda uma amplidão de informações que vai do que é a Covid, da transmissão, né? Com a pessoa com deficiência, com a criança com deficiência. Muito obrigada, gratidão. Foi muito boa a sua aula. Obrigada, estou sempre à disposição. Namastê. Profissional de saúde que habita em mim. Saúde, profissional de saúde que habita em você. Eu brincava logo no início, eu dizia, o corona que habita em mim, saúde o corona. Logo no início, mas porque assim, a gente brinca, a gente descontrai, porque assim, infelizmente, é um momento muito estressante. Seja para nós profissionais, seja para a família, né? Enfim, pega todo mundo de surpresa, todo dia é uma novidade, todo dia é algo novo, que às vezes é algo bom, mas também são coisas ruins, né? Então, assim, acho que a gente precisa, de certa forma, descontrair. Leveza, né? É, ter uma leveza na vida da gente. Pronto, eu quero dizer também que a doutora Madalena assistiu a palestra e tá mandando beijos pra você. Um super tá beijo pra ela. Obrigada, obrigada a todos. Foi isso, né? Muito obrigada. Obrigada, Juliana. Obrigada a você. Obrigada a vocês pela participação. É muito grande. Obrigada. Estou sempre à disposição. Parabéns pela incrível web palestra. Aproveitando a presença das pessoas, eu quero já fazer a propagandinha da nossa web de amanhã. Porque vem a fisioterapeuta Marcela, que ela é a coordenadora do CER4 do INIP. E ela vem falar justamente sobre essas estratégias de atendimento em reabilitação
durante a pandemia de Covid-19. Vai ser às 9 da manhã, doutora. Se a senhora quiser, por favor, assista, vai ser muito interessante também. E aí nós finalizamos amanhã a Semana da Pessoa com Deficiência com essa live palestra. Muito obrigada, minhas queridas. Obrigada. Obrigada a todos. Tchau, tchau. Faz aí. Tchau.